Estamos aqui nesse momento, juntamente com o seu Valdeci Pisk, né, conhecido aí como Zizil, aqui na linha P50, no quilômetro 22. E vamos estar falando um pouco com ele sobre a história, o trabalho que ele desenvolve aqui. É um viveirista aqui, o Viveiro Recanto do Café. E ele vai estar falando um pouco dessas ações, o trabalho que ele vem desenvolvendo ao longo dos anos aqui em Alta Floresta. Seu Zizil, uma satisfação o senhor estar recebendo aí o programa Floresta e o Campo. Hoje estamos aqui na sua propriedade, queremos agradecer o senhor aí pela recepção. E também ouvir, né, a sua história. Que ano que o senhor veio para cá? Primeiro, né, eu quero também aí agradecer a Imater e na pessoa do gerente, né, o Osmar, que tem dado a gente, né, acho que não só a mim, mas a todos os produtores e de diversas áreas, de poder, né, apresentar, né, o trabalho que cada um realiza, faz, né, dentro do município, em prol do município, do estado, não só da própria sustentabilidade, né, da família, né, mas também voltado para o município, principalmente. Eu cheguei aqui em Alta Floresta no ano de 1998, né, no mês de agosto, lembro até hoje, acho que se eu não me engano, dia 27 de agosto, e viemos, né, do estado do Espírito Santo, onde a gente estava lá sofrendo, né, com seca, e ainda no Espírito Santo estava naquela época assim, implantando, né, a irrigação, né, não era algo ainda assim que é como hoje, né, e então nós viemos para cá justamente para produzir café, né, para plantar café nessa época, porque Rondônia era um país, um estado, né, de oportunidade, né, e desde então essa é a nossa atividade. Muito café. Bem, muito bem. Então, está o Zizil falando um pouco da história aí. O senhor constituiu família aqui em Rondônia ou foi no Espírito Santo? Não, eu já era casado, né? Inclusive veio com meus filhos, né? O mais velho já estava com 13 anos, o mais novo com 9, né? Então já família constituída, né? E aí junto com a gente, né? A gente já veio na época, né? Já com algum conhecimento tecnológico, né, sobre o café, né, que lá estava havendo já um processo, né, de inovação dentro da cafeicultura, e a gente já tinha já algum conhecimento, né, sobre isso. Muito bem, seu Valdeci. Então o senhor é casado com a dona Zilma? Nilva. Dona Nilva. E tem os filhos que estão aqui junto aí com o senhor? Tem um que mora aqui, né? Um mora na cidade, mas é sempre que, igual hoje mesmo, né, ele está aí, né? Certo. Sempre que tem oportunidade, ele está aí para também ajudar, né? É família, né? Muito bem. Vamos falar um pouquinho aqui da propriedade, propriedade Recanto, né? Aqui nós viemos aqui justamente para informar. Aqui o senhor desenvolve atividade especificamente de cafeicultura. Sim. São quantos pés de café que o senhor tem aqui na propriedade? Nós temos aí uma faixa de 40 mil pés, mais ou menos, de café. Né? Tá, e esses pés de cafés aí já são mudas todas clonais ou tudo, tem alguma, né, disseminal? Tudo, não, é tudo muda clonal, né? Porque a gente já trabalha com clone desde 2000, mais ou menos, 2001. A gente já começou a fazer o trabalho de clonagem, né? Muito bem. E também, né, quando eu vim do Espírito Santo, já vim já sabendo fazer isso aí, nesse trabalho. Muito bem. E aí nós trabalhamos com tudo com clones. E agora estamos já num processo de inovação, né, de novo, das lavouras, né, renovação das lavouras. E tudo no sistema irrigado, né, de gotejo. Muito bem. Tudo. Fértil irrigação? Sim, também tem, né? Só que nem tudo a gente consegue fazer hoje na fértil, né? Então, mas a gente usa também, principalmente os nitrogenados, né? Tudo feito via fértil. Via fértil. Isso. Muito bem. E assim, além das mudas de café, que o senhor, da lavoura de café, o senhor também aqui produz mudas, sim, né? Uhum. É um viveiro certificado, sim, com toda a legalidade aí para estar comercializando. Com certeza. O senhor iniciou aqui o viveiro Recanto do Café em que ano? Foi no ano de 2006, mais ou menos, 2007. Exatamente agora, sim, eu não lembro mais. O que eu posso
dizer com toda certeza é que nós somos pioneiros, né, na questão de mudas de café clonal, né? Eu, Deco, né, seu Geraldo, aí é esse povo aí que, né? Iniciou, tem toda a história, sim, os veteranos aí da área de mudas. Aí se buscar outros órgãos aí, né, a Embrapa mesmo já tem livros, né, com o nome da gente lá, né? Isso. Como os primeiros, né, a fazer esse trabalho de clonagem, né? Muito bem. Então, muito bem. E aqui nós vemos diversos clones, né, que estão aí. E o que tem, assim, se destacado entre esses clones aqui? O senhor pode falar um pouquinho de resistência, de produtividade? Olha, produtividade, eu acho que é difícil você destacar um entre os principalmente seis clones que nós trabalhamos aí, né? Não vou dizer seis, cinco. Vamos colocar cinco clones que nós estamos trabalhando aí. Se quiser citar já os clones para a gente. Aí a gente tem aí o 2508, né, o 156, o R22, o AS2, né? Então esses são clones. Cada um tem, né, a sua característica, e em questão de produtividade, né, então todos eles são bem, bem produtivos, né, e não dá para você falar, ah, esse é melhor, né, então... E tem as resistências... Sim. Principalmente a ferrugem, né, quer dizer, todos esses cafés que eu citei aí, nenhum são suscetíveis, né? Uhum. Então eles são bem resistentes, né? Muito bem. A ferrugem. Muito bem, estamos aqui falando com o seu Valdeci, conhecido como Zizil aí, né? É um pioneiro dessa particularidade aí de produção de mudas de café aqui em Alta Floresta. Já tem mandado muda para vários lugares aí, não é, seu Zizil? Sim, eu já vendi muda para o Mato Grosso, né? Aí dentro do estado, né, para vários municípios, né, e já vendi muda para o estado também, né, já. Então, Mato Grosso também vendi, né, para prefeituras, né, de lá. Isso. E para produtores, né, inclusive. Até para o próprio estado também, sim, já comercializado. E para produtores, inclusive, dentro de Cuiabá. Interessante. Aí quando o cara falou para mim que era um produtor de Cuiabá, eu achei já interessante, né. Mas a gente tem só não... para mais longe, né? Então, a gente tem tido consulta, né, de produtores do Amapá, do Acre, de vários outros estados aí, do Amazonas, né? Vem ver a realidade. Não, já a procura de muda, só que às vezes a logística é inviável. É praticamente inviável, né? Então sempre a gente orienta esses produtores que eles transportem o broto, né, que é bem mais prático. E façam os seus viveiros lá e para que também possam entrar na produção na cafeicultura. E o que o senhor vê da cafeicultura aí, questão de perspectiva, futuro da nossa cafeicultura? O que o senhor pode falar um pouquinho, o senhor que é pioneiro, tem conhecimento, veio lá do Espírito Santo já com essa bagagem, o que o senhor pode falar para frente aqui para os nossos futuros aí, pessoas que estão entrando nesse ramo agora, o que esperar da cafeicultura? Rapaz, assim, tem dados momentos, né, que a gente desanima, né? Você dá aquela esmorecida, mas para o pequeno produtor ainda é a melhor coisa, né, é o café. Né, porque assim, mesmo que ele às vezes esteja ruim de preço, você não tenha... Assim, ah, o café está muito barato, mas você sempre achou de vender. Né, nós vemos aí às vezes, por exemplo, na pecuária, às vezes o gado... Também é um produto que sempre consegue vender, mas às vezes ele é mais difícil, às vezes quando está ruim, você comercializar ele do que o café. O café. Né? Então ainda para o pequeno produtor, é a melhor coisa que tem ainda, continua sendo o café. Não que eu aconselho você só ter café, né? Mas deva haver assim, uma diversificação, né? Igual no meu caso, eu tenho a produção de café e tenho as mudas, né? Quer dizer, eu tenho
uma diversificação. Diversificação. É, então, não viver só depender do café, né? É. Mas eu acho que o carro-chefe do pequeno produtor ainda é o café. É o café. Uhum. Muito bem. É, voltando aqui à questão do viveiro, as mudas que o senhor tem já estão todas comercializadas? Ou como que está essa questão aí? Tem ainda pessoas que podem estar procurando o senhor aqui, alguma coisa? Ou já está esgotado o estoque? Não, ela tá praticamente toda comercializada, né? Então a gente trabalha com uma margem de segurança, né? O que, que é essa margem, né? Dentro de 200 mil mudas, por exemplo, você trabalha com uma margem aí de 40 mil mudas, às vezes 30, né? Aí, para quê? Para você poder atender bem o seu cliente, né? Todos receberem uma muda com qualidade, né? Muito bem. Com tamanho também adequado, né? Para ir a campo. E aí sim, no final, depois que você atendeu todos esses compromissos, aí vai ter, né, essas mudas que sobraram, né? É, porque não dá para você, por exemplo, fazer 10 mil mudas e você vai tirar 10 mil mudas de hoje para amanhã ali, né? Uhum. Tem todo um trabalho de rotatividade que você tem que fazer, né? Então, aí às vezes a gente começa a entregar muda em dezembro, aí você vai até fevereiro, março, às vezes, entregando muda. Né? Então, bem. Aí quando chegar lá no final, vai ter muda sobrando, sim. É dentro dessa margem aí, né? Porque as perdas, as nossas perdas hoje, pelo fato de estar trabalhando com tubete, é bem menor do que na sacolinha. É isso aí que a gente já está falando. Uhum. Então hoje é 100% tubetes. É, o meu, eu ainda tenho, né, 60 mil de sacolinha, né? Que eu tenho outro viveiro, né? Uhum. Eu tenho outro viveiro e... Então, nesse outro viveiro lá, nós temos um pouco mais, né? A quantidade é maior, né? E aí nós temos muda de sacola também, além dessa muda de tubete, tá? É muda sadias aí que o pessoal pode estar vendo, né? Então é muda tá mostrando aí de qualidade, né? Bem sistema de raizamento. O sistema radicular dela é perfeito, não é o que... Que pô defeito, né? É. Aí isso aqui vai para campo, chega lá, o desenvolvimento, ela não para, né? Isso. Então está aí, né? Aqui hoje no Recanto do Café, viver o Recanto do Café, com o seu Valdeci. O senhor pode deixar suas considerações para o pessoal que está nos assistindo também, né? É, primeiro, novamente, né, agradecer, né, a oportunidade, né, que a Imatea, né, está dando para a gente. De expor, né, a nossa atividade, o nosso trabalho, e eu em nome, né, de todos os cafeicultores, né, aqui, principalmente no nosso município, né, a gente agradece e incentiva realmente, né, que o produtor continue, né, firme. Nós vamos ter, temos momentos difíceis? Temos, né, mas a perspectiva é sempre de um dia melhorar. Melhorar. Né? Não pode perder a esperança. É, não. Sempre com esperança. Trabalhar, né, com sempre nós temos aí um Deus para nos momentos mais difíceis da nossa vida, nos amparar, né? É. Nos ajudar. E é confiando nisso aí, né? Eu acho que essa é a força do pequeno produtor, né? E não só do pequeno, o grande também, né? É, porque o pequeno passa por dificuldades, às vezes o grande também passa. Muito, né? Bem. Então, é isso aí. Não desanime. Vamos firme. Isso. Então, estamos aqui mostrando mais uma riqueza de nosso município aqui de Alta Floresta, em especial aqui na P50, quilômetro 22, com o nosso produtor rural, viveirista, conceituado aqui no Viveiro Recanto do Café, seu Valdecir Pisque, conhecido como Zizil. Muito obrigado, agradecemos aí, o Floresta e o Campo agradece a receptividade mais uma vez e tenha uma boa tarde.